senhores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar um vídeo sobre um pouco de mim, como que eu sou, gente, como é meu jeito, essas coisas. Então, mas antes, deixe seu like, se inscreve aqui no canal. Estamos quase a 1.000 inscritos, meus amores. Eu tô muito feliz que eu consegui chegar até aqui. Gente, tipo assim, seja o que Deus quiser, a gente sabe de tudo. Então, gente, eu vou falar sobre 10 coisas sobre mim, viu, gente? Vai estar bem na capa, 10 coisas sobre mim. Primeira coisa. Gente, eu sou muito... Como é que se fala? Muito alegre, gente. Tipo assim, muito brincalhona. Eu brinco muito com as minhas amigas na escola. Claro, na hora que, tipo assim, na hora do recreio, na hora que nós terminamos as tarefas, essas coisas, né, gente? A gente é muito brincalhona. Tipo assim, muito boa, sou muito alegre, gente, muito alegre com as pessoas. Segunda coisa, gente, eu amo convidar o povo pra minha casa, gente. Tipo assim, se uma pessoa quiser ir pra minha casa e eu só falo assim, vem, gente, vem. Tipo assim, eu falo vem, só eu nem falo com meu pai, gente, só falo com a minha mãe. E aí que acaba que não dá nada, dá bem, né, gente, porque se dá segunda coisa, eu tava lascada. Terceira coisa, oh meu Deus, peraí, gente, coisa aqui. Terceira coisa, sobre a cor da minha pele. Eu não sou dessa cor que tá aqui na minha boneca, né, gente? Eu não sou essa cor que tá na minha boneca aqui, que ela é branca. Eu sou negra. Negra, eu me dou não sei nem falar. Mas não negro muito forte. É pouco claro. Não, é tipo claro, gente. Não é muito forte, aqueles marronzão forte, não, viu, gente? É um pouco claro, né? Quarta coisa, né, gente? Quarta coisa. Meu cabelo é preto e meu cabelo é cacheado. Meu cabelo é preto, gente, cacheado. Bota aí nos comentários o cabelo de vocês. E a cor da pele, gente. Então, vocês sabem que a minha cor da pele é essa. E que meu cabelo é cacheado. E que meu cabelo é preto. Eu falei que era marrom, gente. É preto, meu Deus do céu. Gente, e agora... Quinta coisa, né? Quinta coisa. Sabe quantos anos eu tenho, gente? Gente, eu tenho 11 anos. Eu acho que vocês estão acabados aí, né? Tenho 11 anos. Eu não ia falar agora, mas eu falei, né? Era pra me ter falado. Meu Deus do céu. E o meu nome verdadeiro? Eu não vou falar agora, gente. Só com 1.000 inscritos, o meu nome verdadeiro. Ai, meu Deus, eu não vou falar agora. Vou falar só o primeiro nome, gente. Não, vou falar não. Aí, sexta coisa. Gente, eu tô pensando aqui pra falar alguma coisa pra vocês. Gente, meu Deus do céu. Pensa. Gente, quinta coisa que eu gosto muito de gravar vídeo. E quando eu comecei, gente, a gravar meus vídeos, gente, meu primeiro vídeo foi no canal de PKXD. Eu amava jogar PKXD, gente, eu gravava vídeo, eu tinha 440 inscrito quando ele foi hackeado, porque essa conta não era da minha mãe, era a conta de outra pessoa que tava no celular dela. Eu não sei como aquela conta foi parar. E essa conta foi... A pessoa apagou essa conta, gente. Aí meu canal sumiu, gente. Aí eu fiquei muito triste. Mas olha aqui, cadê o Deus, gente? Agora eu tô muito famosa aqui. Eu tô com muito inscrito, já estamos quase com 1.000 inscritos. Faltam só 60 inscritos. 61 inscritos, gente, pra nós completar 1.000. E isso eu completo rápido. E isso a gente consegue, né, gente? Sétima coisa. Peraí, gente. Meu Deus do céu. Agora eu nem sei. Gente, eu gosto muito de comida, de tipo assim, pizza, sorvete, açaí, batata frita, arroz, carne assada. Eu sou brasileira, viu, gente? Então, eu ter falado isso depois, meu Deus do céu, gente. E isso foi a sétima, foi a sétima, né? Ou foi a oitava? Foi a oito. Gente, eu tô me confundindo, acho que é a nove. Meu Deus do céu. Foi a nove. A nove coisa sobre mim, gente. Agora, deixa eu ver. Gente, eu me embalando aqui todinho, desculpa, gente. Que eu sou... Tipo assim, gente. Peraí. Meu Deus, travou. Gente, saiu do coisa lá. Meu Deus. A nona coisa sobre mim, gente, é que eu sou brasileira e eu moro em Imperatriz do Maranhão, gente. Imperatriz do Maranhão, do Nordeste, né, gente? Ai, meu Deus, meu sonho, gente, é viajar pra Disney. Qual criança, gente, que o sonho não foi viajar pra Disney, né?
qual criança, gente, que o sonho foi. E décima coisa, final é que. E décima coisa, gente, é porque eu tenho. Eu falo. Não é sobre mim essa coisa aqui. É sobre minhas duas irmãs, gente. Eu tenho duas irmãs. E eu tô pensando em criar um canal minha e da minha irmã, mas a do meio, né, gente, que ela tem 9 anos. E a outra tem 7, gente. Aí eu tô pensando em criar um canal, mas elas são muito legal, mas um pouco chata. Vocês sabem que irmão briga, né, gente? Quem não briga com o irmão, né? Ninguém é de ferro. Então, meus amores, foi isso. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau. Beijo.